Lampião, ao chegar às cidades, pedia recursos e ajuda aos moradores locais. Aos que se recusavam a ajudar o bando, sobrava violência. Atuou em 7 estados do Nordeste: Bahia, Sergipe, Pernambuco, Alagoas, Paraíba, Ceará e Rio Grande do Norte, com fama de semear o terror e a morte no sertão. São famosos os fracassos dos macacos do governo federal nas operações preparadas para capturá-lo e o gradativo aumento do oferecimento de recompensas a quem o matasse aumentava sua fama. Admirado pela sua valentia e ousadia, acabou convertido em herói. Neste contexto surge Lampião, que subverteu a ordem imposta, mesmo que não fosse esse seu objetivo. Lutou contra os latifundiários que por 4 séculos imaginavam-se intocáveis. Passaram a ter medo de sua presença e o terror das consequências do não atendimento de suas exigências. Virgulino consegue realizar seu maior sonho, com a intermediação do padre Cícero Romão Batista, adquirir a patente de capitão no Batalhão Patriótico do deputado Floro Bartolomeu, o Batalhão das Forças Legais. Além de alimentar sua vaidade pessoal, a patente funcionaria como uma espécie de salva-conduto, permitindo o bando circular pelas divisas dos estados do Nordeste. Aproveitando aquela oportunidade, Virgulino solicita também, para os companheiros Antônio Ferreira e Sabino Barbosa de Melo, os postos de primeiro e segundo tenentes. Acatada a solicitação, os membros do bando abandonam as roupas costumeiras, vestem a farda de soldado e, como autoridades constituídas, passam a ter o dever, por mais irônico que isto possa soar, de defender a legalidade e proteger a população nordestina. Tudo isso foi redigido pelo padre Cícero e assinado a pedido deste, no dia 12 de abril de 1926, pelo engenheiro agrônomo do Ministério da Agricultura, Dr. Pedro de Albuquerque Uchoa. Feliz da vida, aos 28 anos de idade, o jovem capitão Virgulino reúne a família para tirar fotografias. Oficialmente, ele recebe a missão de combater a Coluna Prestes. A Coluna Prestes foi um movimento político liderado por militares, contrário ao governo da República Velha e às elites agrárias. Este movimento ocorreu entre os anos de 1925 a 1927. Teve este nome pois um dos líderes do movimento foi o capitão Luiz Carlos Prestes, que vinha com o grupo percorrendo o país durante o governo do presidente Arthur Bernardes. No entanto, após se distanciar em 6 quilômetros de Juazeiro, Lampião decide se embrenhar na Caatinga em busca de combates mais lucrativos, deixando para trás o prometido a padre Cícero e as responsabilidades para com o Estado. E os soldados do governo foram chamados de macacos, porque saíam pulando quando avistavam os cangaceiros.